It's big. It's a big, big church. Future church, yes. So how many people are Catholic? They are all Catholic in the area? No. How many people about come membership from? Membership now, Kwana, the Catholic. 600 to 700. Do you think, considering the number of parishioners, was it absolutely necessary to build such a big church? It's in foresight. I think it's in foresight of the movement. The movement. Anticipating the movement. Encontramos uma série de semelhanças na nossa realidade com que viveram construtores de catedrais da Idade Média. Também eles pensavam como nós. Não construíram capelas só para eles próprios e para os camponeses, seus contemporâneos. Estavam convictos de que a sua fé lhes permitia erigir construções para as gerações futuras quando já não estivessem no seio dos vivos. A Nigéria é o país africano mais densamente povoado. Este território é o lar de 130 milhões de pessoas. Os católicos, apesar de constituírem apenas 20% da população, têm elevados índices de educação e, por esse motivo, são capazes de exercer uma considerável influência sobre o curso da nação. O dever da Igreja é também, em muitos locais, substituir as funções de um aparelho de Estado inerte, especialmente no âmbito da educação. É ainda dever da Igreja evangelizar este país vastíssimo, sem estradas, sustentado em larga medida por estruturas tribais e habitado por vários milhões de pessoas que nem sequer ouviram falar no nome de Jesus. É como se aqui existissem dois mundos diferentes. Aqui em Jós é um pouco melhor. Fora daqui, no meio do mato, é bem mais difícil. Tento passar os meus fins de semana a visitar as aldeias, onde não há luz, nem água, nem nada, pois pretendo identificar-me ao máximo com as pessoas que aqui vivem. Quero mostrar-lhes que também são parte do nosso povo. Mesmo negligenciadas pelo governo, a Igreja não se esquece delas. A Igreja é a esperança delas. Aqui não temos igreja, não existe nenhum edifício religioso construído para esse efeito, mas dispomos de uma espécie de tenda temporária, uma espécie de refúgio temporário, com talvez duas ou três famílias, que faz às vezes da igreja. Talvez daqui a um ano ou dois decidamos construir uma igreja de lama com telhado de colmo. Contudo, o maior desafio com que a Igreja se debate não é a falta de infraestruturas, mas a cada vez maior influência do Islão. Existem regiões onde foi implementada a Sharia, que proíbe totalmente a prática em público de qualquer outra religião. Para a Igreja, é este o seu principal desafio a nível pastoral e evangélico. Acredito que se formos capazes de admitir que os muçulmanos têm o direito de difundir a sua fé, deixaremos de encarar o processo de islamização como um crime, por exemplo, ou como uma coisa horrível. O que devíamos era admitir o esforço que os muçulmanos realizam para converter os nigerianos e isso devia impulsionar-nos a intensificar os nossos programas de cristianização, que denominamos de evangelização. Tento incutir nos meus padres a necessidade de se aproximarem das comunidades, até daquelas que não são sequer cristãs, mesmo das comunidades muçulmanas. Eu recomendo a todos os seminaristas que tenham um espírito aberto, estejam preparados para acolher as pessoas. É difícil, é perigoso, mas é isso que a nossa fé nos ensina. Devemos imitar o comportamento do nosso Santo Padre, o Papa, indo ao encontro, dialogando, por vezes até com o custo das nossas vidas e mesmo com grandes sacrifícios. Tenho a noção absoluta de que o nosso povo necessita de muita ajuda. A maioria são crentes tradicionais. Procurei ver aquilo que podia melhorar as vidas deles. Foi assim que me apercebi que deveria fazer tudo o que estivesse ao meu alcance para os servir. Por isso decidi tornar-me padre diocesano. O meu pai faleceu há 20 anos. Nessa altura foi adotado por um padre que me proporcionou formação até ao nível da escola secundária. Muitas vezes me apercebi que Deus intercedia a meu favor de várias formas. E de certo modo senti uma vez que, sendo Deus tão bom para mim, não deveria eu entrar para o seminário? Sabia também que podia servir a Deus em vários outros locais.
A situação da Nigéria, no que concerne vocações, é invulgar. É sem dúvida o país que apresenta o maior número de padres e o maior número de seminaristas de todos os países africanos. Falando apenas no maior seminário existente no sul, em Baden, só ali estão 750 seminaristas. É claro que no norte a situação é diferente, mas não por ser menor o número de vocações. É com nostalgia que lembramos os tempos em que o grande seminário de Macor albergava até 400 seminaristas e ainda hoje, em Jos, podemos encontrar provavelmente cerca de 250 e 200 em Kanduna, num enorme e completamente novo seminário que ali está a ser construído. Mas, acima de qualquer outra coisa, o mais marcante é a diferença material entre os seminários do norte e do sul do país. O contraste é semelhante ao da noite para o dia. De alguma forma, vemos que Deus está a criar neste lugar algo de especial. O tipo de vocações que estamos a obter não pode ser explicado de modo natural. E por vezes ouvimos as pessoas dizerem, especialmente no estrangeiro, que só existe uma procura desta dimensão pelos seminários porque as pessoas são pobres e o sacerdócio é uma forma de elevar o seu estatuto social. Todos os dias recebemos uma série de inscrições de jovens para entrarem no seminário. A maioria não procura esta alternativa por não dispor de outra opção de vida e muitos até são oriundos de famílias bem colocadas na vida e na sociedade local. Alguns dos que nos procuram são de famílias abastadas que, se pretendessem, podiam enviá-los para o estrangeiro para estudar. Que existe intervenção do Espírito Santo na Igreja nigeriana é algo claramente visível e excepcionalmente sentido pela sua força. À medida que os anos passam, o número de vocações aumenta. Este é o terceiro ano em que estou aqui e observei um aumento de cerca de 30 estudantes todos os anos, até atingirmos, neste ano académico, o número total de 231 seminaristas residentes. Aqui temos uma residência para estudantes. Atualmente vivem aqui 65 estudantes, dois em cada quarto. Se recebermos novos aspirantes em outubro deste ano, necessitaremos de uma nova residência, tendo em conta que costumamos receber 35 a 40 estudantes, e isso será demasiado para a capacidade deste seminário. Por isso, gostaríamos de contar com uma nova residência, mas não sabemos se tal será possível. Todos os anos recebemos imensas inscrições de estudantes que pretendem ser padres. Naturalmente que temos de efetuar uma opinião crítica para sabermos quem se encontra ou não qualificado para essa caminhada. Mas o mais triste é recebermos tantas inscrições e não podermos atender a todas. Por exemplo, nesta arquidiocese existem mais de 30 inscrições de estudantes que anseiam tornar-se padres, porque há necessidades de padres, mas questões de contingência obrigam-nos depois a selecionar apenas uns 7 ou 10, no máximo. Isto não sucede por termos padres em número suficiente, sucede por estarmos limitados em termos materiais. Ninguém quer dizer às pessoas para irem embora porque somos demasiados, porque não podemos afirmar que temos padres a mais. Este é um problema com que temos de lidar sem soluções cabais no dia-a-dia em Tangoré. Existe um mínimo de condições materiais que têm de estar garantidas para ser possível realizar um processo de estudo normal. Tem de existir salas adequadas e ar-condicionado, pois as temperaturas podem subir a níveis muito elevados. E também é necessária uma biblioteca que seja regularmente atualizada, que faça com que nos sintamos moralmente forçados a fazer uma contribuição anual para enriquecer o seu espólio. Contudo, estas condições mínimas são impossíveis de conseguir para muitos seminaristas, especialmente para os do norte da Nigéria. Os bispos fazem o que podem para apoiarem os seus seminários. Contudo, as dioceses são demasiado pobres para assumirem uma tarefa destas. Por outro lado, não é aceitável que os seminaristas recebam formação durante períodos mais curtos e saiam do seminário com níveis de competência mais reduzidos. Perseguimos 5 objetivos principais com o trabalho que realizamos: formação intelectual, formação espiritual, formação em desenvolvimento da humanidade e formação pastoral e missionária. O que queremos dizer é que, de facto, durante a formação que se recebe, também é necessário sair dos locais de ensino e praticar aquilo que foi ensinado.
Para isso, enviámos os nossos seminaristas para diversos locais, como hospitais, escolas ou prisões, para que tenham a oportunidade de conviver com pessoas, cada uma com necessidades concretas, mas que são capazes de fazer com que aprendam e lhes ensinam muitas coisas. Na verdade, foi apenas quando vim para o seminário principal de Santo Agostinho que descobri a linguagem gestual, porque existe no seminário um grupo que se dedica ao trabalho com surdos mudos. Quando cá cheguei e vi o trabalho que realizavam, interessei-me por ele e fiquei ainda mais interessado quando esse grupo fez uma visita à escola local. Quando lá chegamos, vi, sem nunca ter imaginado, que existia um grande número de surdos mudos naquele local. Só quando lá fui é que me apercebi da magnitude deste problema. Por isso continuei a trabalhar no grupo e alguns amigos também me incentivaram a continuar o trabalho. Amigos que também vinham cá. Todos me encorajavam a empenhar-me cada vez mais nesta missão tão necessária. Pray for us. Vessel of honor. Pray for us. Singular vessel of devotion. Pray for us. Mystical rose. Pray for us. Tower of David. Pray for us. We remain ever grateful to God. Gostaria de frisar que estaremos eternamente gratos a Deus e aos nossos doadores estrangeiros que desde sempre têm sido prestáveis no auxílio à Igreja na Nigéria e aos nossos seminários. E gostaria de realçar que, se não fossem estas ajudas do estrangeiro, estaríamos ainda mais recuados no cumprimento da nossa missão e seríamos incapazes de dar resposta a um elevadíssimo número de necessidades. Gostaria de agradecer às autoridades escolares e de agradecer a todos quantos vêm encorajar o caminho de estudo neste seminário que todos nós estamos a trilhar. Gostaria de acreditar que, no futuro, os seminaristas que virão depois de nós terão melhores condições. Para mim, isso seria muito gratificante. Acredito que Deus está a preparar a Igreja nigeriana para uma missão messiânica. Primeiro, para uma missão que terá de ser abarcada por todo o país, pelos 140 milhões que cá vivem, e que é a de edificar uma Igreja que seja capaz, verdadeira e permanentemente, de testemunhar a mensagem de Nosso Senhor Jesus Cristo. Não somos os únicos cristãos na Nigéria, mas sabemos que somos importantes para o nosso Deus e que o trabalho que realizamos é extremamente necessário e muito importante. Segundo, que todos nós, os que sentimos estas vocações, possamos ser encarados à luz daquilo que eu considero ser a nossa responsabilidade para com a missão ad gentes, enviando missionários para o exterior do nosso próprio ambiente.